E aqui estamos mais um ano para comer o cu do Fabiano. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula de microeconomia totalmente informal, já deu para perceber de primeira, né? Desculpa aí se tem algum Fabiano na audiência, mas, guys, a gente voltou aqui com o curso de microeconomia em 2021. Esse vídeo foi gravado em 2020, mas por motivos de falta de internet, eu só vou conseguir postar isso depois da virada. Então, feliz ano novo a todos. E hoje a gente vai falar de um negócio que, quando você bate o olho, parece um pouco paradoxal, contraditório, né? Que é competição monopolística. Ou você tem competição, ou você tem uma única firma mandando no mercado. Mas por que que existe essa terminologia dentro da teoria microeconômica, né? E aqui eu vou ter que dar uma palhinha sem me desenvolver muito sobre esse assunto, porque esse assunto é complexo e envolve algumas controvérsias microeconômicas, que é o seguinte: na concepção neoclássica, que é uma concepção completamente matemática e simplificadora, né, muitas vezes ela acaba descolando da realidade, né? Então, monopólio na concepção neoclássica seria um único fornecedor de um produto único. Certo? Um produto que não existe um perfeito substituto para ele. Então, na competição perfeita, que é uma quimera, eu sempre bato nesse ponto, que é algo que não existe, a realidade da competição de mercado, a competição catalática, não se descreve como uma competição perfeita, maximizadora, com plena informação. Você tem um produto homogêneo na concorrência perfeita, certo? Então, todos os produtos, eles são ou perfeitamente substituíveis, certo? Ou eles são completamente homogêneos, ou eles são percebidos pelos consumidores como homogêneos, tá certo? Na competição monopolística é quando meio que o parafuso neoclássico buga, porque ele vê que existe competição entre produtos similares, mas que não são homogêneos, correto? Então vamos prosseguir. Por que competição, né? Como eu falei, parece um paradoxo afirmar que existe uma competição quando se estabelece um monopólio. Contudo, isso se deve à definição neoclássica das estruturas de mercado. Na quimérica, concorrência perfeita, o produto é homogêneo, ou ao menos percebido como tal pelos consumidores. Por isso, os produtos das firmas são perfeitamente substituíveis entre si. É o que eu falei, de modo que a curva da demanda residual da firma seja perfeitamente elástica, horizontal. Na verdade, eu que escrevi isso daqui. Não foi tirado do PowerPoint do Mankiw. A competição monopolística, entre aspas, é meramente a forma que o modelo neoclássico lida com competição entre produtos similares, porém que não são percebidos pelos consumidores como substitutos perfeitos, os classificando como heterogêneos entre si. Estruturas de concorrência, né? Dessa forma, o modelo neoclássico classifica as estruturas de concorrência entre ACP, né, concorrência perfeita, muita empresa, muito consumidor, produto homogêneo, monopólio, apenas uma empresa, monopsônio, apenas um consumidor, que é no caso do mercado de trabalho. A gente vai ver isso mais para frente, se tiver dentro do livro do Mankiw. Se não, eu faço um capítulo avançado sobre monopólio, que eu vou abordar o efeito envenenamento, que é o que a gente já viu, né, da receita marginal ser diferente do preço e ela tá abaixo da curva da demanda, porque o poder de mercado está relativo à elasticidade da demanda. Mas eu também vou tratar de mercados contestáveis, monopsônio. Falam de oligopsônio também, mas eu não cheguei a ver a abordagem de oligopsônio, não. Eu vou só colocar aqui no monopsônio na minha lista do que eu vou ter que abordar num segundo vídeo sobre monopólio. Tá? Provavelmente, acho que quando a gente abordar mercado de trabalho no mercado de fatores de produção, a gente vai ver monopsônio, porque é lá que a gente estuda. Tá? E aí as estruturas intermediárias, que é entre o monopólio e a concorrência perfeita, que é a concorrência monopolística, que a gente vai ver agora. Muitas empresas vendem produtos similares, mas não idênticos. E o oligopólio, que tem apenas alguns poucos vendedores. Nossa, estou com uma irritação na língua agora. Alguns poucos vendedores, que aí a gente vai estudar a teoria dos jogos, que é o tema da nossa próxima aula, que eu preparei um slide maneiríssimo baseado no livro do Varian, que ele tem um capítulo só sobre isso. Eu basicamente transcrevi com algumas animações para explicar melhor, e aí a gente vai conseguir entender alguns modelos como equilíbrio de Cournot, equilíbrio de Bertrand, equilíbrio de Stackelberg. A gente vai utilizar a teoria dos jogos e curvas de reação. É bem legal.
Tá? Então, no oligopólio, são poucas empresas e a gente vai estudar a teoria dos jogos para ver as estratégias que são empregadas por essas empresas durante a competição. Isso é um assunto muito bacana para a gente abordar. Tá? Mises desce o pau nisso daqui, de teoria dos jogos, no comportamento catalático, mercadológico. Mas vamos estudar porque é legal. Tá bom? Então vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir. Características e exemplo da competição monopolista. Muitos vendedores que são vendem produtos diferenciados e livre entrada e saída no mercado. Não existem barreiras de entrada. Tá certo? Exemplo, apartamentos, livros, tirei foto da minha estante. Antes dela ficar, ter que ser completamente reorganizada, porque não cabe mais nada nela agora. Água engarrafada, vestuário, fast food e não vou. Vamos usar o termo aqui, né? Clubes noturnos, para não falar outra coisa. Comparação das estruturas. E aqui eu fiz uma tabelinha de Excel, com algumas das comparações, ainda consegui digitalizar uma tabela completa que eu vou usar no capítulo de oligopólios ou como uma revisão geral no final. E aí a gente vai olhar todas as características relevantes, que a tabela é bem completa. Então vamos lá. Primeiro, concorrência perfeita na parte das colunas, monopólio, oligopólio, concorrência monopolística. Número de firmas, concorrência perfeita, massivo, grande. Monopólio, uma. Oligopólio, poucas. Concorrência monopolística, muitas. Aqui, barreiras de entrada, não tem nenhuma. No monopólio existem, né? Geralmente, quando a gente fala de monopólio natural, entre aspas, como eu falei, barreira de vantagem de custo, custo fixo se torna uma barreira de entrada, dentre outras coisas. Oligopólio, existem barreiras de entrada também. Por isso que poucas empresas dominam o mercado, concorrência monopolística, nenhuma, produto heterogêneo. Lucro econômico a longo prazo, tá? Diferente de zero. Não, como diferente de zero? Na concorrência perfeita é igual a zero. Eu fui burro aqui. Peguei o símbolo errado. Aqui que era pra ser diferente de zero. Mas enfim. Igual a zero, né? É zero aqui. Eu caguei na apresentação, tá? Então, eu nem vou colocar pra vocês baixarem. É zero, tá? Tira esse diferente de aqui. Fiz cagadinha. Positivo, no caso do monopólio, tá certo? Ele obtém lucro econômico. Eu nunca tratei com prejuízo em monopólio, mas acredito que é uma hipótese plausível até. Só que aí ia matar, se o monopólio saísse no mercado, ia matar o mercado por completo. Mas não significa que é uma hipótese completamente descartável, tá? Isso pode acontecer, principalmente com revoluções tecnológicas. Ainda mais quando que mudam completamente o paradigma do mercado, né? Como, por exemplo, não era um monopólio, mas era um oligopólio das locadoras de filmes, né? Tanto em VHS quanto DVD, que morreram basicamente porque o paradigma do mercado morreu com a introdução do streaming, né? Oligopólio, existem barreiras de entrada, já falei. Lucro econômico é diferente de zero, pode ter prejuízo também. Depende da matriz de ganhos da teoria dos jogos que a gente vai ver. Concorrência monopolística a longo prazo, zero. Tudo isso daqui é a longo prazo, tá? Eu não coloquei a longo prazo também. Bem juvenil essa tabelinha aqui. Precisa melhorar. Produtos homogêneos, no caso da concorrência perfeita, produto idêntico ou percebido como idêntico pelos consumidores. Monopólio único, óbvio, né? E oligopólio, eles são homogêneos. Acho que depende do modelo de competição. Também tem um método de diferenciação de produto em oligopólio. Eu não sei se a gente vai abordar isso daí. Eu vou ver se é viável no módulo básico. Concorrência monopolística, heterogêneos, né? Produtos diferenciados, similares, mas heterogêneos. Poder de mercado aqui, zero, que é uma concorrência perfeita, como eu falei, construção quimérica. Todo mundo, né, na realidade do mercado, tem influência individual no preço, mas enfim. Na concorrência perfeita, na construção neoclássica, ninguém tem. Monopólio existe por parte da firma e é relativa à elasticidade da demanda. Dá para provar isso algebricamente também, mas é meio até que intuitivo. Oligopólio existe também, obviamente, só duas empresas. A gente vai estudar duopólio, né? Mas pode ser mais de duas empresas, né? Mas não chega nas condições da concorrência perfeita. Concorrência monopolística também tem poder de mercado.
Demanda residual, que é a demanda da firma, perfeitamente elástica na concorrência perfeita, por isso o preço é dado, você não consegue mudar o preço e a receita marginal é igual ao preço. Monopólio, negativamente inclinada, demanda do mercado, poisoning effect, que é o efeito envenenamento, a receita marginal está abaixo, a curva, que na verdade é uma reta de receita marginal, está abaixo da curva da demanda. Oligopólio, também negativamente inclinada, só que cada uma das firmas vai ter uma parte da demanda do mercado, mas ainda assim ela é negativamente inclinada. Já o monopólio tem toda a demanda do mercado, né? Porque ele é o único fornecedor, então a quantidade que é produzida pela firma é igual ao QS, que é a quantidade ofertada pelo mercado. Concorrência monopolística também é negativamente inclinada, porque o mercado é o mercado para cada tipo de produto. E é isso aí, vamos seguir. Lucros de curto prazo da competição monopolística, né? O lucro é o preço vezes a quantidade, então essa areazinha aqui, que é a receita menos o custo. A receita vai vir da curva da demanda, não é? Que é o que você vai tirar o preço, menos o custo total médio, tá certo? Essa diferença aqui vezes a quantidade, ou seja, aquizinho aqui, essa parte horizontal, vai dar o lucro. Como eu provei para vocês algebricamente no outro, que preço menos custo total médio vezes a quantidade é o lucro. Fica mais fácil da gente ver agora nesse gráfico, né? O custo total médio, curva de custo total médio aqui, certinho? E aqui tem no y-axis aqui, né? No eixo das ordenadas, para a gente ver também marcado com pontinho. Beleza, custo marginal igual a receita marginal. Essa é a quantidade que vai ser produzida pela firma pela condição de maximização do lucro. Tá? A empresa enfrenta uma curva de demanda decrescente. Em cada quantidade, a receita marginal é menor que o preço, poisoning effect, o mesmo que acontece no monopólio. Para maximizar o lucro, ela produz o Qzinho, né? Tá com o Qzão, porque o man que eu deixo assim, utilizando a regra de igualar a derivada do lucro a zero, chegando em receita marginal igual ao custo marginal. A empresa utiliza a equação da demanda para ajustar o preço, tá certo? Então, para a gente achar o preço que maximiza o lucro, a gente acha pela equação da demanda, e aí a gente vai estar respeitando a elasticidade da demanda, e a gente vai achar essa menor, a maior área retangular possível aqui, dadas as devidas funções de custos e receita. Perdas, né, no caso de prejuízo, tá certo? Quando o custo total médio está abaixo do preço, tá certo? Então você tem um prejuízo, então a perda também vai seguir a mesma regra, só que vai ser um lucro negativo, então você vai ter prejuízo, tá certo? Para essa empresa, o preço abaixo de custo total médio na saída, quando a receita marginal é igual ao custo marginal. Na saída, com a saída do produto, tá? Não, saída da firma do mercado. Nesse caso, a empresa irá minimizar as perdas com a regra acima, que vai ser a regra da maximização do lucro, vai ser a mesma regra de minimização da perda. Beleza? Competição monopolística e monopólio. Curto prazo, na competição monopolística, o comportamento da empresa é muito semelhante ao do monopólio. No longo prazo, é mais parecida com a competição perfeita, porque entrada e saída vai fazer com que o lucro econômico tenda a zero, tá certo? Porque quem tiver prejuízo vai estar saindo no mercado, e quem tiver obtendo lucro, e quando tiver obtendo lucro, vão entrar empresas no setor, de modo que isso vai tender a zero. Uma espécie de equilíbrio de longo prazo. Quando os lucros são de curto prazo, novas empresas entram no mercado e tomam parte da demanda das empresas existentes. Por conta disso, preços e lucro caem. Óbvio, né? Que quando toma parte da demanda, aumenta a quantidade, diminui o preço, aumenta a quantidade ofertada, diminui o preço, e aí a receita das empresas vão cair, consequentemente o gap entre receita e custo também. Quando há perdas no curto prazo, algumas empresas saem do mercado e as remanescentes desfrutam da demanda e preços maiores, porque vão pegar a fatia de mercado dessas empresas que saíram, e a redução na quantidade ofertada vai aumentar o preço do bem econômico produzido. É um competidor monopolístico no curto prazo, a entrada e saída ocorrem até que o preço igual ao custo total médio, ou seja, que o lucro vai dar zero, né? Porque multiplicando os dois pela quantidade, você vai ter uma receita igual ao custo. Observe que a empresa cobra um markup, né, uma marcação sobre o custo marginal, e não produz no mínimo custo total médio, certo? Então ela vai marcar o preço acima do custo marginal, obtendo um ganho ainda maior, tá bom? Vamos lá. Por que a competição monopolística é menos eficiente que a concorrência perfeita? Capacidade ociosa, porque aqui, de acordo com o modelo neoclássico, ele tem potencial para produzir mais até chegar no
no equilíbrio, dada a estrutura de custos das firmas. O competidor monopolista opera sobre a parte com inclinação para baixo dessa curva de custo total médio e produz menos do que a saída, minimizando os custos de produção. Na concorrência perfeita, as empresas produzem a quantidade que minimiza o custo total médio. Markup, que é a marcação sobre o custo marginal na competição monopolística, o preço é maior que o custo marginal, na competição perfeita o preço é igual ao custo marginal, e isso vai fazer com que o excedente do consumidor e produtor sejam maximizados, né? Porque o P vai ser tirado da curva da demanda e o custo marginal da curva da oferta, quando os dois se igualam, você chega no ponto de equilíbrio. Chegando no ponto de equilíbrio, você vai ter o excedente do consumidor e do produtor maximizados. Como a gente viu no diagrama do Welfare Economics, né? De excedente do consumidor e produtor. Quando você não tem isso, você tem uma perda de peso morto de uma área e tem uma parte do excedente do consumidor que é capturada pelo monopolista. Competição monopolística e bem-estar social, como eu acabei de falar, mercados monopoliticamente competitivos, cara, é muito engraçado falar isso, não tem todas as propriedades desejadas em termos de bem-estar social, como os da concorrência perfeita, como o preço maior que o custo marginal, a quantidade é inferior do que seria socialmente eficiente. É uma pretensão sobre conhecimento absurda, né? Os caras acham que sabem todos os dados relevantes dos fenômenos sociais, mas enfim, vamos supor que o modelo neoclássico esteja certo. No entanto, não é fácil para os formuladores de política corrigirem esse problema. E também acham que a firma, né, vai ter toda a informação relevante, né, a respeito do quanto ele pode cobrar de preço, o que é um maximizador matemático, as firmas. No entanto, não é fácil para os formuladores de política corrigirem esse problema, como as empresas obtêm um lucro econômico zero, não podem obrigá-los a reduzir o preço. O número de empresas no mercado pode não ser ideal, pode haver a entrada excessiva ou insuficiente. A externalidade da variedade do produto, os consumidores obtêm algum excedente a partir da entrada de novos produtos. A externalidade do roubo de negócio não é roubo, né? É um termo muito infeliz. É, mas as empresas que perdem clientes e lucros com tomada da fatia de mercado para os mais eficientes. Faz parte do sistema de concorrência, como se fosse algo negativo. As ineficiências de concorrência monopolística são sutis e difíceis de medir. Não, né? Todos os fenômenos de mercado, eles são difíceis de ser previstos matematicamente, amigo. Bem-vindo ao mundo real. Não há um caminho para as políticas públicas melhorarem o resultado do mercado. Nunca há. Mas enfim. Publicidade. Na competição monopolística, a diferenciação de produtos e marcação de preços leva ao uso de publicidade. Na verdade, a publicidade ela é feita até mesmo para saber da existência e das características positivas dos produtos. Né? Mas, enfim, vamos ver quem mete o pau e quem defende a publicidade. Em geral, quanto mais diferenciados forem os produtos de uma empresa, maior será o investimento em publicidade. Obviamente, porque tem que descrever as características dos produtos e mostrar que ele existe. Né? Segundo a ortodoxia, a que estava segundo os economistas no original, como se houvesse um consenso entre todos os economistas. Mas enfim, a publicidade não contempla o valor social. O que é valor social? Não me pergunte, não pergunte para o Mankiw. Mas enfim, de acordo com os críticos da publicidade. Eu adoro esses slogans, cara. Nossa, cara, eu e o Mises, né? O Mises metendo pau nesses slogans vazios de sentido quando a gente está no... lendo Ação Humana, enfim. A sociedade está desperdiçando os recursos que dedica à publicidade, de acordo com os críticos. Desperdiçando, cara. Teria que, basicamente, se atribuir o seu telos ao resto da sociedade. Né? Mas, enfim. E a sociedade em que sentido? O Estado? A sociedade? Aquele problema da hipostatização. Você está atribuindo uma teleologia, tipo, como que eu posso dizer? Você está atribuindo... Você está criando uma entidade. A sociedade é a interação entre os indivíduos. Ela não é uma entidade agente autônoma. Entende? É um problema se criar esse. Mas enfim, a sociedade está desperdiçando os recursos que dedica à publicidade. De novo, depende da finalidade em que se atribui a publicidade do ponto de vista desses críticos. Para eles seria um desperdício, mas para as firmas não. Porque os fins das firmas e desses
críticos são diferentes, certo? Empresas de propaganda manipulam as preferências das pessoas. O Hayek já desceu o pau nisso, porque as influências não determinam o comportamento dos indivíduos, mas o grau de relevância de cada influência é determinado individualmente. Né? Não existe um... É o mesmo problema do determinismo alemão. Achar que o indivíduo é determinado pelo meio, ele não é. A publicidade dificulta a competição. Não, ela faz parte da competição, né? Mas enfim. Muitas vezes a publicidade tenta convencer os consumidores que os produtos são mais diferenciados do que realmente são, que levam as empresas a cobrar mais do cliente. Se o cliente perceber como tal, e essa satisfação for obtida, ok. Se o cliente cometer um erro, faz parte da ação humana cometer um erro. Você achar que vai estar num estado de maior satisfação e de repente você se frustrar. Não tem como prever o resultado. Mas enfim, de acordo com os completa balela isso daqui, né? De acordo com os defensores da publicidade, as empresas utilizam a publicidade para oferecer informações dos produtos aos clientes, sim, e também notificar que ele existe, né? Porque dentro do modelo neoclássico, as pessoas assumem que os clientes automaticamente vão descobrir que o produto existe, né? Basicamente, porque existe perfeita informação, os agentes são... completamente oniscientes, são deuses, né? Eles não são só maximizadores matemáticos como eles são oniscientes, ele tem um atributo divino, né? E aí depois vai vir a informação assimétrica e vai atacar só parte do problema. Ainda vai imaginar que alguma parte vai estar perfeitamente informada, sendo que nenhuma está. A informação é essencialmente dispersa na sociedade, já que os fenômenos são complexos e todos os fatores relevantes, eles não podem ser reunidos por um único indivíduo, né? Pois é, por isso que eu sou austríaco, porque a economia austríaca é a economia do mundo real, né? Não é esse monte de sandice. Vamos lá. De acordo com os defensores da publicidade, empresas utilizam publicidade para oferecer informações dos produtos aos clientes, como eu já falei. Essas informações permitem que os consumidores façam escolhas melhores sobre o que comprar, isso é bom porque ele consegue pesar os custos e benefícios. Assim, a publicidade promove a concorrência e reduz o poder do mercado. A publicidade faz parte da competição, isso daí é o que eu acrescentei, pois é um dos instrumentos utilizados para obter sucesso em fins competitivos. Resultado de um estudo importante. Na década de 60, alguns estados norte-americanos permitiam publicidade de óculos e exames oculares e outros a proibiam. Né? Resultado do federalismo americano, né? Uma maior independência dos estados, coisa que a gente nem sonha aqui no Brasil. O federalismo do Brasil é só no papel mesmo. Hayek e Galbraith, ficou uma merda esse scan aqui. Mas se vocês quiserem dar uma lida, pode pausar o vídeo. Mas é basicamente o que eu falei aqui do Hayek, mostrando que nada pode determinar as preferências dos consumidores, como já está bem descrito aqui. Eu não vou gastar muito tempo lendo isso daqui. Quem quiser ler, eu deixei. Aí podem pausar o vídeo. Como tem algumas coisas que eu ainda tenho que corrigir do slide, é bom não... Eu não vou disponibilizar ele, então pausa aí e dá uma lida. Publicidade como sinal de qualidade. A disposição da empresa em gastar enormes sumas de dinheiro em publicidade pode, por si só, ser um sinal para os consumidores sobre a qualidade do produto ofertado, independentemente do conteúdo dos anúncios. Eu discordo um pouco disso, porque a qualidade do produto depende da capacidade dele atingir os fins do agente, e isso não tem correlação nenhuma com a publicidade. Talvez a publicidade, ela... por informar essas qualidades, ela pode ter uma relação, mas não necessariamente o que está na publicidade é verídico, né? Ela pode ser fraudada, então não necessariamente se segue que isso por si só é um sinal para os consumidores da qualidade do produto, tá? Mas esse é o argumento que o Mankiw jogou. Os anúncios podem convencer os clientes a experimentar o produto por uma vez, mas esse deve ser de alta qualidade para que as pessoas passem a consumi-lo com frequência. Minha mãe, ela dá consultoria de gestão empresarial e ela fala isso direto. Você engana o consumidor uma vez, mas depois, é que nem a gente fala das expectativas direto na economia, vocês vão ver principalmente com a teoria dos jogos. Você não se engana uma vez, mas depois ele já espera que você já espera ter uma experiência ruim e ele não vai voltar a consumir. Anúncios mais caros só valerão a pena se conseguirem fidelizar os consumidores, né? Ou seja, né, atender as necessidades deles. Quando se deparam com anúncios caros, os consumidores... Ctrl-C, Ctrl-V, os caras fazem typo em apresentação, typo é erro de digitação.
minha apresentação de PowerPoint oficial do livro ainda por cima. Muito bom, muito bom, muito bom. Entendem que o produto é de qualidade, pois a empresa investiu muito dinheiro em publicidade. Marcas! Isso daqui é bullshit, né? Tipo, gastou muito dinheiro com publicidade, tipo, automaticamente o produto é bom. É, né? Mas pode ser que por essa lógica aqui, para poder fidelizar o consumidor, o produto tem que ser bom, né? Ou as empresas gastarem muito com publicidade, pode dar certo. Mas até aí você tem tipo pirâmide financeira como o JJ Invest, que gastava rios com publicidade, e ainda assim era um golpe, era uma pirâmide financeira, né? Então assim, não sei até que ponto isso é verdadeiro. Eu sou meio cético com esse argumento. Mas enfim, em muitos mercados os produtos de marca coexistem com os genéricos, por exemplo, no mercado da saúde. Na maioria dos casos, a empresa dona da marca gasta mais em publicidade e cobra um preço mais alto por seu produto. Como acontece com a publicidade, há discordância sobre a economia das marcas. Vamos lá, vamos analisar os argumentos geniais dos críticos. As marcas fazem que os consumidores vejam diferenças que, na verdade, não existem. De novo, tem que provar esse ponto, né? Até porque o grau de relevância das diferenças é atribuído pelo próprio agente, não pelo sábio detentor do conhecimento, infalível interventor, formulador de políticas. A disposição dos consumidores para pagar mais pelo bem de marca é uma forma de irracionalidade alimentada pela publicidade. Claro, porque você define irracionalidade como uma maximização matemática de escolhas ótimas de um ponto de vista de um cara que detém todo o conhecimento sobre a satisfação de cada uma das pessoas, né? Ridículo esse argumento, né? Não faz sentido nenhum. Quando você fala de irracionalidade, né? Defina a racionalidade. Você pega qualquer cara que fala, não, é irracionalidade, a maioria nem sabe definir o que é racionalidade. Mas enfim. E o John Nash fala isso também, que é um economista matemático, mas ele fala isso. Quem define o que é racionalidade? Eu defino como ação propositada. E não se encaixaria em racionalidade, porque ação propositada pode ser falha, né? Mas enfim. Se o governo desencorajasse o uso de marca recusando, então é irracionalidade do ponto de vista do detentor sábio de todo o conhecimento do mundo. Se o governo desencorajasse o uso de marcas recusando-se a protegê-las, realmente tem que se recusar a proteger, o governo não tem que proteger nada, não existe propriedade intelectual, foda-se. Isso reduziria a influência dos bens de marca e resultaria em preços mais baixos. Até aí, aqui eu concordo, porque não existe propriedade intelectual. Propriedade é um direito de uso exclusivo sobre recursos escassos. Não importa que você ache que fraude também se encaixe com uma violação de direito intelectual, né, como fraude de assumir a autoria por algo que não é seu. Isso não é relacionado a direito intelectual. Propriedade intelectual, isso daí é uma forma de fraude. Assim como várias outras implicações utilitárias dos defensores do direito natural. Mas o direito autoral, né, direito propriedade intelectual, né, não direito natural, confundi na hora de falar. Mas propriedade intelectual não existe porque ideias não são escassas. Não existe uma exclusão mútua na utilização de ideias. Eu e você podemos usar ideias para fins distintos porque ela não é limitada de modo que eles sejam mutuamente excludentes, como, por exemplo, usar um celular para tacar da janela e enfiar no cu ao mesmo tempo. Eu fui bem tosco agora, mas é o primeiro exemplo que veio na minha cabeça. Tá bom? Ou usar um livro para ler e para matar uma mosca ao mesmo tempo, vai. Qualquer exemplo idiota de fins que concorrem entre si, que são mutuamente excludentes, né? A característica da escassez é a exclusão mútua no emprego dos recursos em um determinado período de tempo. Tá certo? Isso é escassez. Ideias, elas podem ser utilizadas para vários fins diferentes. As ideias, elas não são escassas. Não tem como você ter propriedade, que é um direito de uso exclusivo, baseado nessa própria limitação da escassez, que gera os conflitos entre intersubjetivos, certo? E você atribui um direito a algo que não é escasso. Não faz sentido. Um direito relacionado à escassez a algo que não é escasso, entende? Enfim, por isso que não existe propriedade intelectual. De acordo com os defensores das marcas, a percepção das diferenças e o grau de importância atribuídos a elas subjetivo. Eu acho que eu que coloquei isso daqui, ou não?
Não sei. As marcas fornecem aos consumidores informações sobre a qualidade e informações técnicas sobre o produto. Algumas deixam a desejar, principalmente no ramo da informática. As marcas dão às empresas um incentivo à manutenção da qualidade, para proteger a reputação das marcas. Mas as marcas podem existir sem você ter sem você ter propriedade intelectual. Conclusão: produtos diferenciados estão em toda parte. Há muitos exemplos de competição monopolística, que na verdade é a competição de verdade, né? Os produtos vão se adaptando às necessidades dos consumidores e ao perfil deles. Principalmente que existe uma tendência maior à customização na economia. A gente ainda produz para as massas, mas a gente está num paradigma diferente, principalmente na indústria 4.0, que é uma tendência maior à customização dos produtos. Porque o objetivo final da economia de mercado é atender às necessidades de consumo da melhor maneira possível. A gente vive numa economia customizada, tá certo? E a economia criativa é meramente a expressão do que é atividade empresarial, que é uma atividade de alerta e criatividade. Mas, enfim, a teoria da competição monopolística descreve muitos mercados da economia, mas oferece pouca orientação para os formuladores de política que procuram melhorar a alocação dos recursos do mercado. Começando a entender, né, os problemas, né, da informação dispersa e da concorrência dinâmica. Resumo: um mercado monopolisticamente competitivo, caracterizado por muitas empresas, produtos diferenciados e entrada livre. Nesse mercado, cada empresa tem capacidade ociosa, segundo o modelo neoclássico, produz menos que a quantidade que minimize o custo médio, né? Cada empresa cobra o preço superior ao custo marginal, markup, nessa competição não tem todas as propriedades desejáveis da concorrência perfeita, é o leito de procusto, né, da concorrência perfeita do modelo neoclássico. O peso morto causado pelo markup acima do custo marginal. Além disso, o número de empresas, portanto a variedade do produtor, pode ser muito grande ou muito pequeno. Na prática, a capacidade dos formuladores de políticas para corrigir essa deficiência é limitada. A diferenciação do produto inerente à diferenciação do produto inerente à competição monopolística leva ao uso de publicidade, né, também, e das marcas. Os críticos da publicidade das marcas argumentam que as empresas as utilizam para manipular os gostos dos consumidores e para reduzir a competitividade, com um monte de argumento falho. Os defensores argumentam que as empresas utilizam publicidade e as marcas para informar os clientes e para competir com maior vigor em preço e qualidade do produto. É isso, guys. Terminamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu tagarelei pra caramba, porque, né, o modelo neoclássico, ele tem algumas deficiências, por mais que eu goste dele. Ele é muito presunçoso em alguns aspectos. E aqui é o maior exemplo disso. Tá bom? Então, se vocês gostaram, não deixem de deixar aquele like. Não deixem de deixar, foda, né? Não esqueçam de deixar aquele like. No próximo, a gente vai abordar a teoria dos jogos, que é um tema um pouquinho complexo no começo, mas ele é um tema fascinante, super bacana, que tem inúmeras aplicações, tanto em jogos competitivos, quanto no estudo do modelo neoclássico de oligopólio. Tem várias aplicações legais. A gente vai estar utilizando o livro do Varian, no capítulo 29 da nona edição, e nas edições anteriores, acho que é o capítulo 28. Pelo menos um amigo aí, ele viu que na oitava edição era o capítulo 28, tá bom? Então, nos vemos no próximo vídeo e um bom ano para nós.